Bolsonaro está prejudicando a cidade de São Paulo, né? Nós tivemos aqui o prefeito, o ex-prefeito Dória, o atual prefeito Bruno Covas, a base de sustentação de governo ajudando a eleger o presidente Jair Messias Bolsonaro, e ele dá uma facada nas costas da cidade de São Paulo. Ele não pede para não assinar esse decreto da renovação dos 43 médicos, 47 médicos do programa Mais Médicos. E esses médicos, a gente sabe, já falamos aqui, esses médicos estão nas áreas mais vulnerabilizadas aqui da cidade de São Paulo, onde ninguém quer ir, e eles estão lá. E o presidente da República, ele não dá o comando para o seu ministro para assinar essa portaria, para validar esse convênio aqui com a cidade de São Paulo. Então, cabe agora aí ao prefeito Bruno Covas, ao seu chefe João Dória, pedir para o presidente ordenar ao seu ministro renovar esse convênio aqui com a cidade de São Paulo.